Eu tô duo com o Neymar dos games? Vocês estão falando que se eu botar que eu tô duo com o Neymar é clickbait. Tá bom. Vocês acreditam realmente que é clickbait? Será que a gente pode dizer que ele faz gol aqui? Ele é o Neymar dos games. Aí, ó, Neymar dos games. Olha o PC. Botaram um mouse wireless, um teclado, sei lá, E lá vamos nós. Ô, vê se não me atola aí, viu? Que eu abri seu match history. Pô, você vai fazer chacapê mesmo? Vou, velho. Contra o caçadinho? É, ué. Não fida ele aí, velho. Você tá tryhard ou você vai continuar com aquele match history pra que eu caralho, vi? Pra caralho, pra caralho. Você quer ganhar, velho? Cala a boca, Randoms. Vocês estão contra o Yoki. Best caçadinho World. Bom, você tá contra o melhor caçadinho do mundo, tá? Você viu que o Neymar tá streamando hoje? Tô streamando, porra. Não, não o Neymar dos games, o Neymar. Bruxer do futebol, você tá falando? É. Ah, não, beleza. Eu vi, mano, eu vi. Pô, o ChocoAP não tem que vir de Ignite, não, mano? O meu não. Ah, o seu não? De Aziga, você tem que jogar desse jeito aqui, ó. Caralhando o cara. Ah! Ah, vamos dar um double buff pro caçadinho de graça aqui, porra. NA mid, velho. Não, não tem como não, pô. Tem TP. Ai, ai, tava com 20 de farm em cima do cara. Aí deram um double buff. Foda. Aí ele recuperou o farm porque meu wave ficou ruim. Porque o Pimp quis invadir. Não, eu não quis invadir. Aí meu Nautilus errou tudo. Então aquele invade você admite que deu ruim porque o Nautilus errou tudo. Com certeza, porra. Então eu tô safe. Chega, vai pular de novo. Porque vai voltar em... 3, 2, 1. Morri. Ou não? Imperói salvou, né, velho? Neymar dos baits? Apenas, papai. Ó. Nossa, ele errou. Ô, Bruce, no dia que você deu essa entrevista aí, velho, polêmica, o que que tá tendo naquela tela ali? O que que eles botaram, um vídeo no YouTube? Ou eles baixaram o LoL? Eu tava jogando de... Baixaram? Eu tava jogando de Thalia contra bot. Tava jogando de Thalia contra bot? Vamos top. Tá, bot. Mata aí, guys. Não morre pra ele não, pelo amor de Deus. Ó! Ah, jogar de caçadinha é muito fácil, né, velho? Pega um double buff, aí agora mata meu bot duas vezes. Tá vendo? Eu tô indo, né, velho? Alguém tem que matar aí. É eu que mato, né, papai? It's the Neymar dos games. Ah, yeah, yeah, welcome, bro. Checo de Luden, tô spikeadinho, tu só agradece. O Sim tá todo bobo hoje. Sim, guys, ele ficou 1-5, 1-7, aí o Pimp aceitou o desafio, né? Ele ia ficar bobo uma hora, né, velho? Tá feliz que agora vai ser carregado pelo melhor ChocoAP do Brasil, né, velho? Nossa, aí é o Clevão, lá, né, cabuloso. É, pô. Eu tenho TP, viu? De olho no TP, relaxa. Posso pedir uma música? Pede aí, papai. Pro TP aí, mano. Não. Eu não. Ah, tô dando. Ô, mas lá tá, guerreiro. Não, amigão. Pimp. Se prepara pra perder X1. Nossa, morri. Clebinho, chuchucão, melhor mono de Chaco. Chaco AP sim, Chaco AD é o Pimp. Ei, você nem viu meu Chaco AP, velho. Você tá falando bosta, velho. Aprendi a jogar hoje. Mas então, vai de Ignite pra você ver, bem melhor. É, pô, melhor. Eu jogo sem caça voraz, meu boneco ele não anda pelo mapa, ele se arrasta. Ah, é a da Camille, eu dei um dano nela antes dela ir. O cara tem TP, viu, mano? Nossa, deu TP mesmo?
O Neymar dos games sendo carregado pelo Chaco AP do Pim Pimenta, velho. Mano, minha ult não pegou no cara, que caô da porra! Virou carioca agora, mineiro? Falando caô? Eu vou no Arauto aqui fazer história. Ai, pim, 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 pim. Ah, amigão. Você matou ele? Não. Você não morre também. Caralho, como que ele morreu, velho? Eita, bota errada. Como o clone não resetou, velho? Eu tava resetando ele. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Poxa. A Yorinha fez história ali pra nós, papai. Nice, piorinha, forehead. Ah, velho, se separar, você ia te dar um soco, mano. Velho, se você tem 18 anos e essa vontade de ser pro player, velho, você tem que arriscar, meu consagrado. Todo mundo que falar não na sua vida, você falar, você não fazer nada, aí é rajada, papai. 200 pontos no challenge virar alguém, você é. Tem o TP, viu? O cara tá aí. Ele vai cancelar meu TP, né, cara? Pare o fim. Cadê o caçadinho? Eu achei que o caçadinho tava aí, pô. Ele tá aqui. Melhor pô, pra eu gente. Jurava. É, foi muito bom, porra, isso. Tu agradece, pô. O caçadinho não quis dar roaming. Eu não vou reclamar, velho. Ih, narigudo. Olha só o tanto de box, mano. Que zaralhamento esse. Ah, você acha que ele ia, né? Ele voltou, o outro veio. Eu tenho 45% CDR, dá esse negócio aí, mano. Trolhos, trolhos. Depois que fechar o XQ dele, eu dou. Papo reto. Tô vindo do Pimp, só agradece, pô. Que isso, cara? Eu não ponho esses caras aí que estão saindo daqui, rapaziada. Cadê os mod corno aí? Pode passar os ban aí, velho. Será que eu faço mejar esse jogo? Eu posso ir aí matar ele, velho. Dá um dano nesse caim aí. Ai, Chaco de Ghost. Chaco de Ghost. Ai, noob. Pior que não deu tempo de eu chegar. Realmente, Chaco de Ghost. É, você tentou ser irônico ou o quê? Essa piada. Ah, velho, cala a boca aí, Neymar dos Games. É, Baron isso? Eu não quero ir Baron, velho. Bora. Olha só que jogador caro, velho. Cara louco, velho. Você tem smite, velho. Ó, termina isso. Não tem? Tenho. É o melhor caçadinho do Brasil, velho. O cara não é o mano caçadinho nem fudendo, porra, tá de meme. Você emagrece, né, velho? Aí, Pimp, voltei, fui eu que fui lá na live do Bruce, cadê meu vizinho, VIPzinho? Ah, era ban, na verdade, não era VIP não, amigão. Ô, Gabriel, muito obrigado pelo seu sub na humilda, parceiro. Tamo junto. Tamo junto, agradece ele aí pra mim também. Valeu, Gabriel. Tô forte, muito forte agora, viu? Bem fudendo, velho. Agora eu tô roubando seus viewers pro meu sub, tu agradece. Você acha bonito, né, Bruce? Quer dizer, eu faço Hello Jorge e ainda perco meus viewers e meus subs. É um trabalho escravo, né, velho? É, por que você não vai jogar com o Ianzinho, então, já que o Duda dele é tão bom? A gente só ganhou, velho, ontem. É, eu tô vendo. Eu vi a sua história que só ganhou. Ian, bora, Du. Bruce vai sair aqui. Ah, ele tá no nosso time. Caralho, você tá no nosso time. Bora, Dali? Ele aceitou, eu tô indo, velho. Poucas. E se tem o Azir aí, fome zero aí, velho, não faço questão, não. Azir que ganha de caçadinho, onde você já seguiu isso? Steelzinho vai de base e... Com a faquinha na Karma. Ih, ele é a faquinha, velho. Eu acho que eu me matei com esse TP, hein, mano. Pô, Bruce, jogou muito. Que da hora, né, velho? Parabéns, velho. Ian usado, coitado. Como assim, velho? Eu só não tô duo com o Ian hoje, rapaziada, porque o Bruce tá querendo marcar um duo comigo já tem 5 dias. Desde que ele pegou a challenge, ele... Tá ligado? Decrescente. Vim da stream do Pimp e ainda vou deixar meu sub. Pode dar, Lê. Vou honrar... Quantos pontos você tá aí? Vou honrar o Ian, velho. Mano... Eu tava na fome da fome. Damage, olha o top damage sensação. Olha aí, papai. Ah, não teve teamfight? Você já tem coragem de falar que foi carregado? Calma aí, eu vou passar um ad, dar uma mijada e já vem. Mano... Aí, ó. Peguei challenge jogando de Chaco AP, foda-se, velho. Aí, Crebinho Chuchucão, um beijo. Adizada, velho. Quem quiser dar sub, só agradece. Vai ter monte novo logo mais.